Fala pessoal, beleza? Trazendo mais vídeo pra vocês e sim, vídeo bem atrasado. Bom, era pra mim estar trazendo esse vídeo bem rápido, porque essa quest Rumor, Tempo e Lenda, ela é bem fácil, é só falar com NPCs, é uma história que é contada, né, sobre Bakunau. Só que acontece, eu acabei fazendo uma outra quest, eu não vi que tinha essa quest que contava a história do calabouço de Bakunau, né? Como que é o monstro, como que ele surgiu, o que aconteceu. Enfim, eu não vi essa quest, eu já estava partindo para uma outra. Então já produzi a outra, né? Falta só editar para divulgar no YouTube. Então aproveitei, né, e fiz essa aí para ficar na ordem certinha, por isso que eu demorei. Bom, essa quest ela é bem simples, o que a gente precisa é nível 120 para poder estar fazendo ela, e a quest Vila Cautelosa, que é a quest principal, para que a gente possa estar acessando todas as quests de Porto Malaya. A XP que a gente vai conseguir é 500k de base e 200k de classe. E os itens a gente vai ganhar 3 rancores antigos, beleza? A quest é bem simples, é mais fala com NPCs mesmo, bem fácil de fazer, apenas contando a história sobre Bakunau. Então, vamos lá! A quest se inicia ao falar com o contador de lendas. A velha voltou à vida como Bakunau. Logo, ela virá para se vingar da vila. Precisamos acalmá-la, se não quisermos mais destruição. Escolha a opção, acalmar Bakunau? A velha passou por uma morte injusta por causa do egoísmo dos aldeões. Ela era uma mãe carinhosa que amava muito seu filho. Se localizarmos seu filho e realizarmos um ritual com seus pertences, sua alma inquieta será acalmada e ela nos poupará da destruição. Um aldeão diz, não adianta, senhor, você não pode impedir o monstro dessa forma. Então o contador responde, é claro, não será fácil descobrir o paradeiro de uma pessoa desaparecida há 100 anos. Mesmo assim, você não acha que vale a pena tentar? Por favor, nos ajude e nos salve da miséria. Escolha a opção, vou ajudar. Então o contador responde, você fará? Segundo a lenda, o filho da velha era manco e era um mercador viajante que vendia bonecos de madeira. Há um pedaço de ardósia que ele deixou, mas tão pequeno e danificado que é difícil identificá-lo. Primeiro traga-o para mim. Descendo por este caminho, você encontrará a minha neta perto do porto. Consiga o pedaço de ardósia por lá. A neta responde, pedaço de ardósia? Por que você precisa de algo que é quase irreconhecível? Vou te dar se você quiser. Agora devemos voltar ao contador de lendas. Que bom, você conseguiu o pedaço de ardósia. Fique com ele e não o perca. Será útil ao procurar a lenda. Ouvi dizer que há um homem que vive por conta própria no fim da parte noroeste do campo florestal. Ouvi dizer que alguém viu um boneco de madeira por lá. É um lugar tão remoto que pessoas como nós simplesmente não conseguem viajar para lá. Você poderia visitar o lugar por nós? Escolha a opção, estou a caminho. Você possui um bom coração, meu jovem. O lugar é no fim da parte noroeste da floresta. Depois de passar pela ponte e viajar para o oeste, você verá um imigrante de Malaya. Boa sorte para você, pelo nosso bem. Agora iremos falar com o imigrante de Malaya. Você deve ter um coração valente para vir a um lugar tão remoto. Como está Porto Malaya ultimamente? Ouvi dizer que o monstro que vive no lago, Bakunau, está ameaçando os aldeões. Não sei nada sobre o que está acontecendo porque estou aqui o tempo todo. Você é um mercador viajante que costumava vender bonecos de madeira, certo? Não sei nada sobre o mercador viajante, mas por boneco de madeira, procurando em seus pertences, você quer dizer isso? Não sei de nenhum detalhe, mas eu acho que está relacionado a algo que eu vi há muito tempo. Escolha a opção, conte minha história, por favor. É uma história simples. Um homem ferido que eu nunca vi antes veio até minha casa e pediu ajuda. Quando se curou, ele fez um boneco de madeira que supostamente espanta os maus espíritos como um sinal de gratidão. Partiu para Bário. Escolha a opção, ele partiu para Bário? Segundo o que eu vi, é isso mesmo.
mas a história tem sido passada de boca em boca há muito tempo. Não dá para ter certeza. Da Vila Bário, usando a palavra Malaia ou Bacanal, talvez eu possa descobrir a identidade e paradeiro do mercador viajante. Agora devemos falar com o imigrante de Malaia. Boneco de madeira? Há um conto relacionado a isso, mas você não andou tudo isso só para ouvir um folclore, certo? Escolha a opção, quero ouvir o conto. É bobagem, então não me lembro bem dos detalhes. Há muito tempo, 5 espadachins lutaram contra o monstro Bacanal. 4 morreram e um deixou uma ferida grave no monstro, mas também recebeu uma ferida grave em sua própria perna. Depois de escapar da batalha, Bacanal se transformou em um humano e secretamente perseguiu o espadachim. O espadachim fez um boneco de madeira que evitava que o monstro se aproximasse. Esse é o fim da história, sem qualquer conclusão. Ouvi dizer que há um registro deixado pelo espadachim, mas não entendo por que ele deixaria aqui, em um lugar tão distante, ao invés de deixá-lo em Malaia. Escolha a opção, eu quero ver o registro. O registro está cravado na pedra à frente. Entretanto, a pedra está tão danificada e decadente que será difícil entender as letras. Agora devemos investigar a pedra logo à frente. Está tudo tão danificado que não há como identificar o registro. Ao inserir o pedaço de ardósia no buraco na parede, ele encaixa perfeitamente, como a peça de um quebra-cabeça. As letras não estão claras, mas ainda dá para ler. Relato de um espadachim de 100 anos atrás. Depois de lutar contra a Bacanal, recebi um ferimento grave e vim para esta. Tudo que posso fazer, colocar boneco de madeira em um lugar onde o monstro aparecerá. Às vezes transformando em uma criança ou até em uma velhinha. Eu sei, Bacanal tem me seguido em segredo para me matar. Por causa daquela ferida grave que o monstro recebeu, precisará de cerca de 100 anos para Bacanal absorver o poder da lua e recuperar seu poder por completo. Cuidado com o dia em que a lua desaparecer. O dia virá quando Bacanal correr enlouquecido, mas levará por volta de 100 anos. Sempre haverá alguém melhor do que eu para derrotar a perversa criatura. Depositarei minha confiança na pessoa que me substituirá daqui a muito tempo. Como pode ser uma mentira contada por Bacanal? Quando se tornou uma velhinha para poder se vingar do espadachim, se transformou em uma lenda depois de todos esses anos. Descobri que Bacanal não passa de um monstro sedento por sangue. Preciso contar o que sei para o velho contador de lendas em Malaia. Então o contador de lendas responde. É verdade mesmo? Bacanal se transformou em uma velhinha e construindo a lenda? Parece que todos os aldeões até hoje foram manipulados por este monstro terrível. Não há mais motivo para hesitar. Você precisa ir ao lar de Bacanal antes que ele ataque primeiro. Acredito que podemos confiar em você para isso, certo? Escolha a opção. É claro. Vou falar com o chefe da vila para que você possa entrar no lago de Bacanal. Por favor, livre-se daquele monstro para nós. E assim a quest é finalizada.